Oi, aqui é o Tony com mais um vídeo, hoje com a Larissa, minha consagrada. A gente vai dar alguns tiros na Ganyu, até pegar ela e mais ou menos aí uns 100 tiros no banner do mochileiro. Pra quem não entende, o banner de personagem comum... O banner de personagem comum, você tem que dar 90 tiros, assim que dá os 90... pode acontecer antes, se você dá a sorte. Tem 50% de chance de você pegar o personagem ou não. Se você não conseguir de primeira, a segunda tentativa, assim que chegar no 90, ou você conseguir o 5 estrela, é certeza que vem. Por isso que fala 50-50. E o banner do mochileiro, ele é bem parecido. Pois chegando no 76 e 80, os dois também tem isso, eu vou explicar. Ambos são do pit 90, que fala pit, que no caso do banner do mochileiro pode vir... Da última vez eu peguei foi uma arma. Então pode vir uma arma ou personagem. Se vir duas armas em seguida, quer dizer que a terceira vai ser um personagem. Se vir dois personagens, quer dizer que é certeza que vai vir uma arma, 5 estrelas. No tiro 76 tem um segredo que tem em jogo, do 76 até o 80, que fala soft pit. A chance é bem alta de conseguir mais ou menos nessa numeração. Aqui no banner da Ganyu eu já tinha dado 10 tiros, tá aqui no histórico. O último que o personagem que eu tinha pego foi a Rutal. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então, começar. Olá. Tiro de número 10 ao 20. De primeira? Eita, 50-50. Será que ganha 50-50? Hã? É? Será que ganhou 50-50? 50% de chance de quem ganhou? Já foi lucro. Nossa, não é uma ideia. Adinho! Eu falei que eu queria Adinho! Ai, Adinho! Foda! Adinho! Olha o que faltava da minha coleção. Agora você não pode falar que você tem. Eu tenho, você não. Agora eu ganhei primeiro. Eu vou fazer. Tá, vou voltar. Agora eu tenho Adinho. Agora eu tenho Adinho. Ai. Desculpa, eu empolguei. Eu perdi os 50-50. Agora então deu voltar do 10 até o 90. Do 76 até o 80, a chance é bem grande. Não vai entender nada. Ah, achei que vai. Vou pegar mais uma constelação. Tirar um print. Nossa, agora todos os personagens do Chile. Tomara que venha uma arma do lado de lá, porque senão vai vir tudo repetido. Ah, eu não peguei a Ganyu, mas... pegar de... Tá, começando o 10. De novo. 4 estrelas. E a quarta vez seguida que eu pego, tipo assim, 10, 20, 30. Não dá bom, hein? Não. Só se vier alguma constelação de personagem. Arco de sacrifício. Dá uma melhorada nele, é o arco da gente. É o escudo. Escudo do cantinho. 20. Acho que minha sorte foi embora na mesmazinha e eu peguei tudo que ele. Economizando gema para o nosso personagem. O Shinkyu, acho que agora ele já está com a última constelação. Que é bom, tipo, você ficar lá e depois já foi.
Agora é 30. Foi lá na conta. Ah, não, de novo. Deixa eu ver se dá pra pular a animação. Eu dei Douro. Eu não tinha todas as constelações. 40. Não, tem sobrando. Tipo. Você foi 40? Você acabou de falar 40. Não, é porque eu. Você vou lá com. Se o caminho tá. Vai ser engraçado se entrar na minha conta. Olha, se pegar constelação, 60. Nossa, agora a sorte pegou. Tchau, tchau. Tinha que ir de novo, acho que ele já passou da última constelação. Agora tá com 70 ou vou perder a conta? Não sei, presta atenção. Agora foi, porque agora é certeza que deu. Por ter dado errado a primeira vez. Vim 4 estrelas de brinde, tá bom? Só não precisa ser o Shinky, porque. Ah, nossa. De fato, pelo menos eu tenho muitas, mas. Eu acho que sim. Porque. Nossa, eu não queria faltar ela assim, não. Como ela me mata com a Ardinha? Ela já tá até com os negócios prontos. Tipo, acho que só tem que melhorar um pouco o arco que eu tô usando. Pra eu... E agora com 100 tiros, né? Eu gastei só 10 mil já. Só um pouquinho. Tem mais 51 mil. Agora o 100 do mochileiro, que é pode vingar ou outras coisas. E inclusive aqueles personagens que ninguém viu. Só que só dá pra pegar aqui. Ah, né? O último que eu tinha tirado aqui foi a lança do Xiao. Aí eu parei de tirar. Então esse aqui é o de número 10. Ah, o Razor, eu já tenho ele, se é isso. 20. Ah. Eu não uso muito essa. Acho que eu diria 30. Anda. Eu tô feliz de ter pego. Ah, o Guru! Eu queria o Guru! Ah, agora não precisa, agora eu já tenho todos os 4 estrelas, menos a do aniversário. Né? Que tipo, eu vou pegar o de aniversário, que ele é de aniversário. E o de. Perdi a conta. Ah, tá ali do lado, lembra? 40. Não guru aquele da raposinha que eu queria, mas eu ficava pensando, ah, tipo, tem chance de vir um personagem sempre estrela que eu não quero e tem que resetar a conta. Quer dizer, resetar a conta. 50. E cai. Não, tá vendo entre aspas, podia ter feito uma coisa melhor. Tá de maçom, hein? Esses. E Razor de novo, se fosse contar, meu Razor seria mais que C10, se tivesse como. Foi o primeiro personagem que eu peguei. Todas as constelações. E foi como eu usei quando eu peguei isso. Uma ficha, pô. Eu queria muito que tivesse uma constelação dela. Acho que falta umas duas ou três. Tá no tiro 70, dá improvável que agora. Será? Vem uma arma vem boa. Aqui. Uma arma boa. Arma boa, por favor. Não vem aqui. Não vem aqui. Não
crianças. A Jean de novo! Queria Jean, toma Jean. Marvel. Eu queria Marvel, isso tá bom. A Marvel. Acho que agora eu peguei o time constelar. 12 5 estrelas em seguida! Quê? 2 em seguida. 2 5 estrelas em seguida. Nossa, merece um print. Eu falei que queria a arma e a Jean. 2, 2, 1. Cala a Jean. Ah, não, eu nunca dei sorte. Eu falava que sempre que eu filmava dava um certo. E agora. Só pra mim. Pede coisa. Pede coisa. Pede coisa. Ah, bateu. Eu quero bater no coelho. Vai cair. Ah, saiu. Legal. Eu acabei de upar o nível de amizade com ela. Eu tô fazendo isso com todos os personagens. Eu não tinha constelação. Últimos 10 tiros. Nossa, mas fez o time. Fez o time. Tá lá. Deixa eu ver aqui no histórico. Ah, não, ele demora pra atualizar mesmo, vai ter que esperar pra eu poder olhar certinho. Nossa, meu, foi muito legal de ter vindo aos os dois. Primeira vez que eu falo que 5 em 5. 2 em seguida de 5 em 5. Não é uma arma lá grande coisa, mas é assim que você tem. Então é isso aí, daqui foi o Tony com mais um vídeo. E. Falou!